E eu decidi refazer um vídeo que eu já gravei há muito tempo atrás, que é eu analisando e mostrando pra vocês como que nós compramos passagens rodoviárias, né, passagens de ônibus, pelo site ClickBus, que é uma referência de site para compra de passagem de ônibus aqui no Brasil.